Ce projet d'appui au groupe Tereos est en effet l'un des plus importants de notre portefeuille brésilien à différents égards. Tout d'abord parce qu'il permet de soutenir une filière clé de l'agro-industrie brésilienne, ce qui constitue un des axes d'intervention historique de Proparco. Ce projet est également important pour nous de par son contenu et ses impacts, en particulier sur le plan climatique. Ce projet est enfin important de par le montant du financement octroyé par Proparco, puisqu'il s'agit d'un prêt de 50 millions de dollars, notre troisième plus importante intervention au Brésil à ce jour. A Guarani é o terceiro maior produtor de açúcar do Brasil. A Tereos investiu na Guarani em 2002, adquirindo seu controle acionário. A Tereos é o terceiro maior produtor de açúcar do mundo. E o Brasil tem um papel importante estratégico, visto que representa 50% das exportações mundiais. Nosso processo de produção da Tereos no Brasil é um processo bastante completo. Então a gente começa com o plantio, depois que você planta você tem que cuidar dessa cana, porque ela tem uma boa produtividade. Na sequência você precisa colher essa cana e trazer na indústria. Envolve muita tecnologia, muito processo agrícola e muito investimento, muitos equipamentos também. Eu planto cana desde o sistema que era tudo manual, não existia máquina. Cortava na mão, carregava na mão, era uma coisa terrível. Tereos tem nos dado um apoio muito grande, oferecendo ajuda técnica e fornecendo muda, que foi muito importante para a gente evoluir e melhorar a produção. A Tereos investe muito em tecnologia. Ela sabe que para você produzir com custo competitivo e aumentar a produtividade, é fundamental empregar muita tecnologia no nosso canavial. O drone já é uma realidade na Tereos. Todo o nosso canavial é supervisionado por drones. A gente tem três produtos principais. O açúcar, pelo qual a gente é mais conhecido. De todo o açúcar da cana que entra, 70% vira açúcar para exportação ou para o mercado doméstico. 30% disso vira etanol, né, para transporte, para os veículos no Brasil. E a gente tem um subproduto que é o bagaço da cana de açúcar. Então é queimado nas nossas caldeiras, que geram vapor e, portanto, energia elétrica que é distribuído e atende a milhares de consumidores aí no mercado. A Proparco é um banco que trabalha muito próximo dos seus clientes, entendendo suas necessidades e tem uma visão bastante positiva, não só do aspecto econômico do projeto, mas também do seu alcance ambiental e social. Le bilan de cette intervention est très positif puisque le projet a été mené à bien et a donc, comme prévu, permis à la fois d'appuyer l'agro-industrie locale et l'une de ses filières clés, de générer des impacts positifs, notamment sur le plan climatique, et de développer une relation avec l'un des fleurons de l'agro-industrie française en soutenant le développement de ses activités dans l'une de nos géographies d'intervention.